on side. And then this is the only really strong points of the team is Kiana, Varus, Brum. Because if they really want to contest mid, they can go for the one shot quickly on MF. And then she's equipped with QSS, which means if you're FPX, they have to contest mid together with these two in the Jarvan because they have the tool to engage, but they can still have to be a one shot quickly on MF. And then she's equipped with QSS, which means if you're FPX, they have to contest mid. Então firmeza, rapaziada, saca só. Esses daqui, ó, são os quatro sanduíches que entraram no menu novo da Trag no final de dezembro. O desafio agora vai ficar na mão de vocês. A gente vai separar o time da Red Canids em três duos. Olha os caras, vai rolar um hamburgão, hein? Você é louco, não tem como perder essa não, esquece. Partiu. E vocês que vão fazer o menu novo? Vocês aceitam o desafio? Claro. Dá pra confiar em vocês? Então vambora! Estourado, chama! Vem, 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 vem! Experimentar todos os novos hambúrgueres! Vem, vem, vem!